Cara, representando o Fake, o certeiro Luiz vai dar barra de... So special. Representa a equipe brasileira Top Team, lutando na categoria peso mosca. Senhoras e senhores, recebam Jonas Fragoso! E no meu panel azul, ele representa a equipe CT Luiz Muay Thai barra DFT, também na categoria peso mosca. Senhoras e senhores, façam barulho, recebam Paulo de MMA, amador do nosso árbitro central, Deiso de Queijo. E no meu quadro azul, ele que representa a equipe CT Luiz Muay Thai barra DFT, também na categoria Deiso Mosca. Senhoras e senhores, façam barulho, recebam! Que essa luta será de MMA. E nosso árbitro central, Deiso de Queijo. E o vencedor, por finalização do Mata Leão, Jonas Fragoso! E já se prepara para a nossa próxima.